Eu sou Fabiana Bonacina, fiz o CAI, mecânico de usinagem, na Escola do Senai Suji Nishimura de Pompeia, São Paulo. Eu fui medalhista de bronze na Manufatura Integrada, onde é uma competição que é em equipe. E a minha parte no projeto era desenhar o projeto em CAD e fazer a prova surpresa em centro de usinagem. E tem mais dois meninos, que um é o eletrônico e o outro é o mecânico de máquinas convencionais e parte de solda. Foi uma experiência única, muito importante para mim, tanto na vida pessoal quanto na profissional. E graças a Deus a gente conseguiu um bom resultado.